famoso seuma expresao popular que serve para describir aqueles alimentos que são mais ricos em gordura, óleo refinados, azúcares e sale que, por isso, apresentan maiores chances de causar inflamação na pele e interferir no processo de cicatrização. Esses alimentos incluem, por exemplo, a salsicha, a linguiça e o presunto. Asim, evitar este tipo de alimentos na dieta é uma excelente forma de complementar o tratamento para pessoas que têm problemas de pele. Se tem algum tipo de inflamação aguda, como acontece após realizar uma tatuagem. No entanto, é importante lembrar que além da alimentação, também é muito importante manter os cuidados adequados com a tatuagem, como manter a pele protegida, não cosar evitar pegar sol para garantir uma melhor cicatrização e uma tatuagem mais bonita. Confira todos os cuidados que debe ter depois de fazer uma tatuagem, lista de alimentos remosos. Os alimentos remosos que devem ser evitados na alimentação incluem principalmente, refrigerantes e sucos prontos, frituras como batata frita, pasteles, churros salgados, fast food, carne de porco e carnes procesadas como salsicha, presunto, linguiça, bacon, mortadela e salame, doces, biscoitos recheados, bolos, masas prontas para bolos, chocolates, barras de cereal, macarrão instantáneo, caldo de carne EM cubo, comida pronta congelada, sorbetes, bebidas alcohólicas. O consumo excesivo deses alimentos aumenta a inflamação e dificulta o proceso de cicatrização da pele, podendo também levar a outros problemas de saúde como dores de cabeça, colesterol elevado e diabetes. O ideal é que esses alimentos não façam parte da rotina alimentar, e que não sejam consumidos pelo menos por uma semana após a realização de uma cirurgia, colocação de um piercing ou tatuagem, por exemplo. O que não comer após a tatuagem. As recomendações após a tatuagem devem ser seguidas, uma vez que o processo de realização de uma tatuagem é caracterizado por pequenas lesões múltiplas na pele. Caso não se tenha cuidado, poderá resultar em um processo inflamatório muito grave. Asim, é importante evitar o consumo de alimentos gordurosos, carne de porco, frutos do mar, chocolate e bebidas alcoólicas pelo menos uma semana após a realização da tatuagem. O que comer para acelerar a cicatrização. Para acelerar o processo de cicatrização da pele, debe-se consumir alimentos ricos em antioxidantes e compostos antiinflamatórios como omega-3. Dentre os alimentos mais antioxidantes está o tomate, frutas vermelhas, frutas cítricas como laranja e acerola, ervas como ajo, cebola e açafrão. Já os alimentos antiinflamatórios são aqueles ricos em gorduras boas como castañas, abacate, salmão, atum, sardinha, aceite, amendoim, linhaça, quia e gergelim. Além disso, tomar de 1 a 2 xícaras de chás antiinflamatórios também vai ajudar na cicatrização, podendo-se utilizar ervas como camomila, gengibre e alecrim. Veja mais dicas sobre alimentação antiinflamatória, cuidados como a tatuagem. Além de cuidar da alimentação para garantir a renovação adequada da pele como a tatuagem, também é necessário tomar outros cuidados como lavar o local com sabonete antiséptico por pelo menos 2 semanas, evitar tomar sol ou entrar no mar ou na piscina por pelo menos 2 meses. Caso contrário, a região da pele poderá ficar irritada e giver inflamação. Por fin, debe-se procurar um local confiável para fazer a tatuagem que tenha permiso de atuação e no qual o material utilizado durante o procedimento seja totalmente esterilizado, pois isso é essencial para evitar a transmissão de doenças como hepatite A e D e S.